Amigos pescadores, estamos aqui no Oceano Pacífico, lá atrás de mim está a ilha Robson Cruzé. Esse aqui é Carlos, meu amigo. Tudo bem, Carlos? Tudo bem. Ali está o capitão Guilherme, um grande guia de pesca, um capitão e um grande pescador de lagosta. Sim ou não? Correto. Amigos, é o seguinte, o que eu tenho na mão aqui, ó? Uma lula plástica, tá? É uma isca especial para peixe de bico marlin, pode ser marlin negro, azul, sailfish, dourado, pega atum, pega tudo aqui. Um anzol, um live bait aqui, ó, no número 12 por aí. Uma lulinha, um líder de aproximadamente 3 metros, com um nylon 1.5. E o que temos aqui? Temos um molinete Tunus 6.500. Com uma linha multifilamento Saigon 50 libras e um líder de 3 metros de fluorocarbon Vexter 0,90. O que nós vamos fazer com isso? Carlos, vamos buscar marlin com isso. Vamos. Você pode? Vamos tentarlo. Agora, se não puedes, e se quebrar tudo, já era. Vamos ver se... Duas coisas. Se vamos achar um marlin por capitão, vamos. Ou se a equipe aguenta um marlin grande... Que peixe de água salgada, de água salada, peleia muito mais que de água doce, sim? Sim. São muito mais peleador. Então, amigos, vamos navegar a aproximadamente 8 a 10 nudos, nós, e vamos fazer a esteira aqui para chamar a atenção do marlin. Aí você vai dizer assim, você que não conhece a pesca do marlin, como você vai achar marlin no meio de tudo isso aqui? Acabou de pular lá um marlin lá, ó. Tem um marlin pulando ali, ó. Ali está um marlin pulando, olha lá, ó. Ali tem um marlin pulando, ó. Entendeu? Vamos ver se você vai dar outro pulo. O marlin pulou ali agora. Que coisa séria. Então a gente acha pássaros, que estão pássaros voando, porque tem isquinha pequena. E aí o barco movimentando, essa espuma que o barco faz, é o que atrai o marlin, porque ele acha que é um monte de peixe comendo. E aí a nossa isca está lá atrás, nós tentando trazer o marlin para nós. Vamos começar? Vamos! Capitão, dá-lhe avante. Vamos deixar de papo e ver. Olha só como é que ela vai fazer aqui. Ó. Acompanha a lula aqui. Ó. Aí o marlin aparece lá atrás dela. E aí, se Deus quiser, nós vamos pegar um e vamos soltá-lo depois. Vou dar linha aqui, ó. Mais ou menos. Sim, 20 metros do barco. Chequei o freio, não muito freio, porque a porrada é forte no início, pode estourar tudo. Ó, um freio suave. 20 metros. E agora eu fico aqui, ó. Tá muito frio. A vara é uma Daiwa Saltiga, que eu uso pra popper. Uma Big Game. De 8.6 pés. Para no máximo linha 80 libras. Eu estou com uma linha 50 libras. Vamos ver aí, ó. Agora é segurar e aguardar o bicho bater lá, ó. Você acha que eu vou tirar um marlin com isso aqui? Eu acho que você está duvidando, né? Vamos ver aí. Amigos, vem para cá. Aí tá, vai com ele, ó. Derrete, bicho. Arriba ele, alemão. Estamos com marlin, amigos! Linha 50 libras! Multifilamento! Suave, suave! Não posso deixar a linha bambear! Bem, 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 capitão! Aí tá o bicho!
Vai de novo! Que loucura! Vamos, Johnny! Animal! Animal! Estamos sacando um mali com um molinete! Vira isso, amigos! Ganha! Um molinete Tunus de Johnny Hoffman! Amigos do céu, eu não consigo falar muito agora porque tem que ter atenção. Estamos com um molinete em linha 50 libras. Pegamos um mali aqui no currículo. Na verdade, curricando com vara na mão, bateu o peixe. Fisguei. Agora vamos administrar, que agora é a hora de briga aqui. Torcer para estar bem fisgado. Não posso afrouxar a linha. Sobe, capitão, sobe, sobe. Vem para cá. Tá vindo para cá. Mira, vai correr por aí. Aí tá, aí tá. Listo, listo. A volta. Que doideira. É, irmão. Meus amigos, Ilha Robson Cruzoé, 3H Fish. Estamos aqui com Carlos. Aqui. E aqui, capitão Guilhermo. Aí estamos. Vamos ver que esteja bem fisgado, hein? Para que não se escape. Ai, meu Deus do céu. Tá embaixo do barco agora. Tá embaixo do barco agora. Para, bicho! Esse aqui é para a Austrália! Vou trocar de roupa. Trocar de roupa, não, tirar um pouco disso aqui que tá. Tô cansado. Carlos, segura um pouquinho pra mim sacar a minha roupa que tá muito caliente. Aí tamo. Aí tamo, graças. Firme. Aí tem o bicho. Agora sim. Tava com duas jaquetas, amigo. Tá fazendo 15 graus. Isso.
Amigos, ele seguiu atrás, ele surgiu na esteira. Quando ele veio atrás, que ele botou na nadadeira dorsal dele pra fora, vindo, aí eu peguei e comecei a cutucar a lula. Deixei ele mais furioso ainda, o bicho entrou. O bicho entrou e aí eu fisguei. Que maravilha! Aqui a gente tem que ganhar metro a metro, ó. Meia volta que eu dou no molinete ajuda. Cabeceando, ó. Cabeceando, ó a ponta da vara, cabeceando. Tá cansando, né, animal? Só porque eu falei que tava cansando, olha aí, ó. R$50 ali, amigos. R$50, Saigon. Não pode ter pressa e forçar o bicho. Se não botar a mão no líder, tá feita a festa. Mão no líder, peixe, sim. Quando tem a mão no líder, você pode escapar depois pelo... Já vale, ponto. Quando eu mostrei pra vocês o equipamento, amigos, a lula, a isca, o anzol, e o que nós íamos usar, vocês não acreditaram, né? Viu só? Que bueno que está peleando arriba, que bueno. Que não escute que vai abaixo, que aí você rompe a espalda. Sim, muito tempo peleou abaixo, sim? A hora subiu. Bom, amigos, o peixe agora subiu, o barco tem que ficar fazendo volta para me ajudar, né? Porque a linha é muito fina, se eu ficar só parado e puxar o peixe, se ele cansar no fundo, nem ele, sem brigar, tu não tira do fundo do mar. Nós temos que fazer aqui, ó. Ele veio na minha direção agora com o tempo, ó. Esticou a linha de novo. Ele tá brigando para minha sorte em cima. Aí tá ele, ali tá ele. Subiu acima. Subiu um pouquinho e volveu. Lá está. Não mirei a gaia. Lá, mira, mira, mira a gaia. Ele, ali vai aparecer ele. Mira, mira. Tá bem cansadinho já. Aí vem, aí vem. Sérgio, eu estou ofegante? Assim, faltando ar? Não. Por que não? Técnica. Onde aprendemos isso? Segredos da pesca. Estamos chegando no final, amigo. Olha lá o líder grosso. Aí tá o líder grosso. Aí tá ele. Aí tá ele, bicho! Pega! Mira isso aqui! Mira isso aqui! Isso é tunhos! O que eu faço com tunhos? Olha isso aí, ó! Mira no bicho! Olha, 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 olha aí! No molinete, amigos! Aqui a gente faz história, amigos! Animal! Vamos deixar que vá, vamos respirar. Essa é uma pescaria de um dia. Não precisa mais, né, Rossato? No molinete, olha lá ele, olha ele aqui, olha ele aqui, ó. Vamos deixar que ele vá. Aí vá. Que descanse. Se todo dentro da água. Nenhum momento, Rossato, eu fiquei ofegante, hã? Aí tá, aí vale. Vale, amigo. Dale, amigo! Vale, caro, vale, caro, vale, capitão. Vale, vale, Guilherme. Vale, Cato, la gente. Assim, onde eu sempre queria pegar um bicho grande com molinete, Rossato. Aqui está, capitão Guilherme, estamos muito nervosos, Lomar. E aqui, Carlos, fazemos uma boa história, hein? Uma boa peleia, suave.
É o capitão manejando bem, você me ajudando, Rosato torcendo. Ah, vamos torcer. Ah, vamos sacar um agora, triple tamanho? Sim. Não, mentira, vamos para casa, não é mais braço? Amigos, pescamos aqui com 3 HFish. Não se esqueça de se inscrever no canal, comentar, compartilhar, porque todo o dinheiro aqui nós mandamos para onde, Rosato? Vai para o Hospital do Câncer. E podemos salvar uma vida. Esse Marlin ajuda a salvar uma vida. Exatamente. Quantos likes esse Marlin merece e quantos comentários? Senta uma briga boa no molinete aqui, ó. O tio Johnny não tá vendo, não, filho. Em pé, ânsia. Ô, onde está meu cinturão de segurança? Não necessito? Não. Sem cinto. Ah. Um abraço a todos, fiquem com Deus nessa ilha. Robson Cruz, é maravilhosa. Eu tô sem ar agora de ofegante e de alegria, não por uma briga. Na briga vocês viram que eu tranquilito. Vamos, moço. Como foi lindo. No molinete, é?